confiar que esse cara sou eu. Às vezes acho que eu não produzo nada. Às vezes sei eu viajei errado. Às vezes acho que eu sou um excluído do paraíso. Às vezes acho que o centro do universo tá no meu umbigo. Acho que alguém aqui pirou. Eu ando desconfiado que esse cara sou eu. Todo dia quando eu entro no banheiro está tudo lá. Da escova para cabelos ao fio dental. Me diz que olho no espelho e falo, tá aí um cara legal. Tem dias que eu tenho a convicção de que eu não sou normal. Tem dias que eu tô puto alguns dias, maluco. Graças a Deus a maioria dos dias eu estou contente. Também tenho os dias doentes, mas esses eu sei, fazem parte da vida. Esses fazem parte da vida. Acho que alguém aqui pirou. Tem que ficar deitado. Pessoal, tá mais quente ali dentro do que aqui fora. Tá mais quente ali dentro. Olha que brilhante. Por quê?